Olha que bola, espetacular o passe, atenção, por cobertura! Por cobertura, no finalzinho do primeiro tempo. Que visão de jogo, que golaço. Isso mesmo, Elias. Que toque na bola, desespero do goleiro Alex. Saiu da comemoração ali o Elias. Elias. Vamos checar agora. William devolveu para o Elias. Ganhou a parada, cortou o William. Vai bater para o gol. Jogada do Elias. Estamos vendo agora o que um jogador habilidoso, leve, é capaz de fazer com o espetáculo. O torcedor, cada vez que ele toca na bola, o torcedor levanta. E cada vez que ele parte para cima, a gente vê um lance interessante. Escanteio para a Ferroviária. Subiu Thomas. Subiu, tirou dali o Pedro Navas. Saindo por aqui o Elias. E ele vai embora. E ele vai embora. E agora tem cartão aí para o Thomas. A gente gosta de ver jogadores assim, é o que faz a diferença numa partida, é alguém que parta pra cima, que faça o diferente, que busque a jogada individual com inteligência. Esse menino Elias é jogador pra isso, jogador pra partir pra cima. Olha que bola, é pro Elias, chegou, arrumou, bateu! Calma, né? Foi consciente para bater na bola, tirar do goleiro. Elias entra e é um jogador muito rápido, realmente. Já mexeu com o torcedor do Corinthians. É diferente de todos que tem dentro de campo. Parte para cima, busca o drible, tenta a jogada. Já levantou a torcida. O Elias já está se posicionando e a bola é para ele. Segundo bandeira, a posição é legal. Ele toca na frente, o goleiro saiu, ele bateu! No Sport TV 2. Aí o Corinthians, bola pro Elias. Já passou batido o Nilo. Aí o Elias investiu, saiu do segundo com o pé direito, arriscou pro gol, soltou o goleiro. Vai sair o gol do Corinthians! Gol! A jogada do Elias. Partiu pra cima, deu o drible, fez o diferente. E esse alguém era o Elias. Ele saiu do previsível. Muito bom, é isso que a gente quer ver. Take the field now, unify us, make us feel proud. In the streets our hands are lifting, as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us, every nation all around us. Singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game, and together at the end of the day. We all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Oh, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a wave your flag. Now wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Oh, oh. No cantinho pra desempatar, é de letra, de cabeça, bicicleta pra comemorar. A bola vai rolar entre a camisa e o coração. E do lado fundo então, é campeão, é campeão. E quando ela rola, o mundo para, só na torcida, sem respirar. E quando ela now wave your flag, now wave your flag, go!
foram detidos e levados para fora do estádio, viu? Ok. Elias. Escapou bem do Diego. De novo ali o Elias, hein? Levantou pro William! O garoto sabe o que faz, hein? Tem personalidade, chama a torcida, vai para cima do adversário. Fez um belo cruzamento, um drible bonito. Corinthians saindo ali com o Jadson. Meteu para correr o Elias. Tá chegando também lá o Ronald. Mas olha a velocidade do garoto, hein? Impressionante. Mas olha, ele disparou lá pela direita e chegou cinco corpos na frente do marcador, hein? Yeah. Hey, baby, my nose is getting big. I know this will be growing when I be telling the fibs. Now, you said your trust is getting weaker. Probably cause my lies just started getting deeper. And the reason for my confession is that I learned my lesson. And I really think you ought to know the truth. Because I lied and I cheated and I lied a little more. But after I did it, I don't know what I did it for. I admit that I've been a little immature. With your heart like I was the predator. In my book of lies, I was the editor and the author. I forged my signature. And I apologize for what I did to you. Cause what you did to me, I did to you. No, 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 baby. No, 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 don't lie. No, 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 yeah, you know, no, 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 you gotta try. Said I'm leaving, cause she can't take the pain. It's hard to continue this love, it ain't the same. Can't forget the things that I've done inside her brain. Too many lies committed, too many games. She feeling like a fool getting on the last train. Trying to maintain, but the feeling won't change. I'm sorry for the things that I've done and what I became. Caught up in living my life in the fast lane. Blinded by lies, cameras, you know the frame. I don't know the reason why I did these things. Cause a lie and a lie and a little lie, lie. Now your emotions are drained. No, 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 baby. No, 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 don't lie. And she all in my world. I give her all my attention and diamonds and pearls. She the one to make me feel on top of the world. Still I'm lying to my girl, I do it. And then I lie till there's no turning back. I don't know why I lie and I lie till I don't know who I am. Find the time, the place, the hour, waiting for.